Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Segundo o Imazon, 30% das edificações da região metropolitana de Belém são alvo de pichações. Melhorar o transporte coletivo pode ajudar a diminuir os problemas de trânsito. Pesquisa revela dados sobre a qualidade dos conteúdos visitados na internet. Como se prevenir de crimes pela rede de computadores. Começam as atividades para as eleições de conselheiros tutelares em Altamira. A segunda reportagem sobre a cadeia produtiva do Dendê no Pará. A Casa das 11 Janelas, Patrimônio Histórico e Cultural de Belém. E no quadro de economia vamos saber quais os melhores investimentos atualmente. Hoje é terça-feira, 28 de julho, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de uma degradação patrimonial. A pichação é um ato que danifica e polui o patrimônio público e privado. Segundo o Instituto do Homem e do Meio Ambiente da Amazônia, cerca de 30% das edificações da capital paraense e região metropolitana estão pichadas. Quem perde com esse ato é a identidade cultural e a história de Belém. É comum andar pelas ruas de Belém e encontrar este cenário. Casas, prédios e estabelecimentos são tomados por pichações. Até o posto de saúde e a divisão especializada de meio ambiente não escaparam das ações dos pichadores. Há várias equipes de fiscalização, como explica esta delegada. A gente tem um plantão que trabalha 24 horas, tá? Uma viatura que está sempre fazendo ronda. Tá? Além disso, tem a Polícia Militar que tem a função de reprimir esse tipo de crime. E se a pessoa, se também tiver uma pessoa que esteja sua casa pichada e queira fazer reclamação aqui para a DEMA, a gente pode tranquilamente fazer e não precisa se identificar, tá? E também pelo 181 pode ser feita a denúncia anônima. Pichar é crime e quem for pego praticando a pichação em patrimônio público ou em qualquer outro estabelecimento poderá pagar a multa. Se for um prédio comum que não seja tombado, a pena é de 3 meses a 1 ano. E se for um prédio protegido pelo patrimônio histórico, a pena é de 6 meses a 1 ano. Por se tratar de um crime de pequeno potencial ofensivo, a pessoa não é presa, ela é só detida, a gente faz o procedimento, que é um TCO, e depois ele é liberado. Outra prática comum é a grafitagem, que é uma arte totalmente diferente da pichação. Os grafiteiros é uma arte, tá? Mas mesmo sendo arte, tem que ter autorização do proprietário da casa ou do governo, se for um prédio público. Tá? A lei ela ressalva, tá, a atuação dos grafiteiros, mas ela afirma essa questão, que tem que ter autorização do proprietário da casa. Este morador foi alvo dos pichadores e diz que a prática é constante no bairro. Eu já nem limpo mais, porque não adianta. Porque isso aqui passa a noite toda o vandalismo aí, porque tem esses vendedores aí a noite toda, e eles passam aí, urina aí na parede aí, aqui por fundo também é horrível. A vizinha aí é que de manhã lava, né? Mas o senhor nunca denunciou? Não, não, porque eu acho que não vale a pena. Segundo esta delegada, a melhor forma de combater o aumento de pichações na cidade é a denúncia da população. O melhor é para isso é a própria população. Porque a polícia ela não pode estar em todos os locais a todo momento. A população não. É a melhor forma de controle é a própria população. Não precisa se identificar, como eu havia dito. Vocês podem vir aqui na DEMA e a gente garante o anonimato ou ligar para o nosso telefone fixo ou 181. E agora nós vamos falar sobre o Círio de Nazaré. Estão abertas as inscrições para os voluntários que auxiliam os turistas durante o período do Círio aqui em Belém. Os interessados devem se inscrever até o dia 15 de agosto no Espaço Memória de Nazaré, localizado no Centro Social, na Praça Santuário. Não é necessário possuir formação em turismo, pois os candidatos passarão por um workshop de capacitação oferecido pelos agentes da Pastoral do Turismo. O grupo de voluntários foi criado com o objetivo de prestar informações turísticas, utilizar a linguagem pastoral e promover a evangelização durante a quadra nazarena. No Círio, a pastoral já pode contar com cerca de 40 monitores que se revezam no atendimento. Na entrevista de hoje, o planejador financeiro Pedro Loureiro vai falar sobre os investimentos em tempo de crise. Ele conversa com Caroline Guimarães.
O Brasil vive um momento de crise. A pergunta de muitas pessoas é: dá para investir nesse momento? Para entender isso, está aqui ao meu lado o planejador financeiro Pedro Loureiro. Pedro, muito obrigada por conversar conosco. Esse é um momento que assusta um pouco. Dá para investir? Dá. Todo momento é bom para você investir. Existem as formas adequadas e mais interessantes para cada momento da economia. Mas o fato é, não é porque a economia está ruim que todo mundo vai perder dinheiro, assim como não é porque a economia está boa que todo mundo ganha dinheiro. Um exemplo disso clássico é na Bolsa. Às vezes a gente olha, a Bolsa está em alta e tem gente perdendo dinheiro. E às vezes a Bolsa está caindo, está despencando e tem gente ganhando dinheiro com isso. Tudo vai depender da estratégia. E a estratégia você só pode montar de duas formas. Ou você tem que ter conhecimento sobre investimento, muita gente tem, mesmo não sendo profissional da área, vai, se dedica e estuda, ou buscando conhecimento de um profissional. Mas o fato é que sempre tem aonde colocar dinheiro. É claro que nos momentos de crise, a crise agora é mundial, o Brasil está reagindo de uma forma que poderia ser melhor, mas os nossos fundamentos econômicos, apesar de muito bons, eu acho que as nossas crises políticas eternas dificultam. Então, o ideal numa hora dessa, para quem está aqui no Brasil e não tem conhecimento, é buscar a renda fixa. Esquecer ações, esquecer essas coisas mais complexas. Vai para a renda fixa, que existem várias formas, mas as principais é o CDB, né? O CDB é um empréstimo que você faz para o banco, que vai pegar esse dinheiro e emprestar para outra pessoa. É isso que é o CDB, resumindo. Mas o CDB, você paga a taxa, você tem imposto de renda. Então, hoje, eu iria para o CDB se o banco me oferecesse uma taxa, já descontado imposto de renda, taxas, tudo, uma rentabilidade de 1% ao mês. Se o banco oferecer, vale a pena. Se não oferecer, procure outro investimento. E ele não vai, geralmente, oferecer isso para quem coloca 1, 2, 3, 5 mil reais. São valores maiores. Para esses capitais de 2, 3, 5 mil, 10 mil, a caderneta de poupança continua sendo uma ótima opção. Apesar de render pouco, mas é segura, estável, você não precisa ter conhecimento. Um outro caminho, que eu acho talvez o mais interessante, mas aí a pessoa tem que buscar informações, é o Tesouro Direto. Tesouro Direto é a compra e venda de títulos públicos do Tesouro Nacional, ou seja, de títulos emitidos pelo governo federal, que você faz pela internet, igual Internet Banking. E ele tem títulos pré-fixados e pós-fixados. A minha sugestão é pelos pós-fixados. Por quê? Porque em momentos que você tem previsão de alta de taxa de juros, que é o que o Brasil vive hoje, provavelmente ela continuará aumentando, você deve ir para o que é pós-fixado. Então, no Tesouro Direto, alguns títulos pós-fixados, você pode até conseguir uma rentabilidade aí de 11%, 12%, pode até chegar a 13% ao ano, o que é razoável. Então, no momento de crise, com atenção, você pode, sim, fazer bons investimentos. Agora, no caso, você falou da questão da poupança. Só que hoje muita gente tem retirado o dinheiro da poupança. Por que isso acontece? Vários fatores, né? Tem aqueles que retiram o dinheiro da poupança para pagar dívidas. Vale a pena? Claro que vale. O que você ganha na poupança sempre será menor do que a taxa de juros que você paga num crédito que atrasou, em qualquer outra situação. Então, vale a pena zerar a dívida. Tem gente que está tirando porque perdeu o emprego e lá, quando as vacas estavam gordas, teve a inteligência de guardar dinheiro, né, na poupança. Então, hoje está tirando para sua subsistência mesmo. Tem aqueles que estão tirando para fazer outros investimentos. Dependendo do investimento, pode valer a pena ou não. Tirar da poupança para colocar num fundo de investimento ou num CDB que vai pagar quase igual, não vale a pena, deixa na poupança, né? Se for para pegar uma oportunidade de investimento, tudo bem. Se não, é melhor deixar onde está. E tem aqueles que estão tirando, aqueles que fizeram uma reserva financeira e estão aproveitando que hoje, por exemplo, os imóveis estão caindo de valor, né? Está mais fácil comprar um imóvel. Então, tem gente que está tirando da poupança, aqueles que têm um capital maior, para fazer investimentos. Que tem isso, momento de crise. Vamos lembrar, crise em algumas línguas significa oportunidade também. Então, se alguns que não fizeram reserva estão hoje vendendo seu patrimônio porque precisam vender para fazer um dinheiro emergencialmente, com isso baixam o preço, aqueles que tiveram prudência lá atrás estão com capital na mão para comprar esse patrimônio mais barato. Então, esses são os quatro principais fatores que levam hoje
a poupança está num saldo de janeiro a julho agora, a junho, né? Mas ainda entrando em julho, se você colocar de um lado depósitos na poupança e saques na poupança, os saques superam hoje em 32, quase 33 bilhões. Então, isso dito, parece que é uma coisa muito ruim. Tem que ver para onde esse dinheiro foi. Se é para pagar dívida, é ruim. Mas se foi para fazer novos investimentos, é bom. Então, resumidamente, dá para investir, mas é preciso ter prudência e, principalmente, planejamento. E também prudência, planejamento e conhecimento. Mercado financeiro, ele é muito bom. Ele não é tão difícil, principalmente para quem quer fazer pequenos investimentos, mas tem que estudar. Você não decide construir uma casa e sai por sua conta construindo. A probabilidade dela cair é grande. A probabilidade de você gastar mais dinheiro do que deveria é enorme. É a mesma coisa no mercado financeiro. Se você não tem conhecimento, procure quem tenha. Mas o momento, sim, é ótimo. Agora, quais seriam, resumidamente também, os setores, os principais setores que tenham mais facilidade para a pessoa, que a pessoa tenha mais facilidade de conhecimento e que possa investir de forma segura? Olha, são esses três. Caderneta, o CDB. CDB é muito simples de entender. CDB pós-fixado também, não fazer pré, fazer pós. O Tesouro Direto pós-fixado. Esses são bem interessantes. Existem também os fundos de investimento imobiliário, que em sua grande maioria ainda você tem boas opções. É um pouquinho mais complexo de entender, mas também são ótimas, ótimas formas. Quem tem capital guardado, às vezes talvez seja a hora de comprar aquele imóvel que está num preço assim imperdível. Aí vale a pena. Ok, então. Pedro, muito obrigada por conversar conosco. Nós conversamos agora com o planejador financeiro Pedro Loureiro, lembrando que toda semana ele está aqui conosco no Nazaré Notícias. E se você aí de casa quiser sugerir temas para as nossas entrevistas, basta ligar para o 4006-9211. E agora uma informação para quem for procurar o prédio do Departamento de Trânsito do Pará da Rodovia Augusto Montenegro. O acesso ao setor de vistoria foi modificado. De acordo com o órgão, a mudança foi necessária devido às obras do BRT. Por esse motivo, não é mais possível acessar o setor de vistoria da instituição pelo estacionamento do Estádio Olímpico do Pará, na Avenida Augusto Montenegro. Os usuários que buscarem o serviço devem acessar este departamento pela Avenida Transmangueirão, ao lado do prédio sede do órgão. A Polícia Rodoviária Federal divulgou o balanço do quarto final de semana do veraneio. No período de 24 a 26 de julho, foram registrados 21 acidentes de trânsito que resultaram em 18 pessoas feridas e 6 mortas. Desses acidentes, 9 aconteceram na BR-316, entre os quilômetros 0 e 20 na rodovia. Segundo a PRF, 85% dos acidentes são causados pela má conduta dos motoristas. Entre as principais constatações estão a falta de atenção, não guardar distância de segurança do veículo à frente, ingestão de álcool e ultrapassagem indevida. Durante os 3 dias desse final de semana, foram realizados 696 testes de alcoolemia e 11 condutores foram flagrados e autuados por estarem conduzindo o veículo sob efeitos de bebida alcoólica. Até o dia 26, no total, já foram registrados 134 acidentes de trânsito nas rodovias federais do Pará, que resultaram em 118 pessoas feridas e 23 mortas. Você pode enviar perguntas para os nossos entrevistados ou sugerir temas para as nossas reportagens e entrevistas pelo WhatsApp 988-14-1491. De acordo com dados do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, metade dos brasileiros está conectada à internet e a região norte lidera o número de acessos pelo celular. Os dados levantam questões sobre a qualidade da conexão e dos conteúdos consultados. Os dados do IBGE se referem ao ano de 2013 e revelam que 75,4% da população acessa a internet pelo celular. Mas a pesquisa também vai além. Mostra que em todo o Brasil, 85,6 milhões de pessoas acima de 10 anos já utilizaram a internet pelo menos uma vez. São números que revelam a realidade e levantam várias questões. A gente precisa pensar
para além de se as pessoas têm ou não acesso, qual é a qualidade desse acesso? O que que isso efetivamente representa de transformação na vida dessas pessoas? Quais são os usos que esses indivíduos estão fazendo da tecnologia e da internet? Como é que isso pode trazer transformações sociais para a sua comunidade, para o seu bairro, para a sua cidade? Para o melhor uso da internet, falta o melhor filtro das informações. Exemplo disso são as notícias acerca da chacina no bairro da Terra Firme. Nesse sentido, quando a gente pensa em inclusão digital, a gente tende a pensar que inclusão digital está relacionada apenas ao acesso à tecnologia, quando na verdade inclusão digital tem relação com todo o processo de educação, do que as pessoas podem, de que forma elas podem utilizar a ferramenta, o que elas podem fazer. E talvez um dos exemplos mais clássicos que a gente tem é o da chacina do Guamá, onde, de repente, pela falta de saber como lidar com as questões da internet, a gente gerou um burburinho muito grande de um extremo de violência. E, nesse sentido, as pessoas não sabiam o que fazer com toda aquela informação. É possível usar todos os avanços tecnológicos a serviço da coletividade. E isso é algo que a gente precisa tomar posse mesmo, enquanto usuários, enquanto cidadãos. Entender que a gente tem essa possibilidade de construir coisas novas, mas, muito mais que isso, a gente tem a responsabilidade de construir coisas novas, diferentes do que dos olhares que imperam sobre a sociedade. E aí construir coisas novas, coisas legais, falar daquilo que é bom do bairro, expor os problemas sociais e requerer, sim, mudanças, melhorias. E ainda falando sobre segurança tecnológica, a falsificação de um site de revenda de veículos levou uma quadrilha a lesar clientes em 6 estados com um desvio de quase R$1 milhão. O nosso tempo é marcado pela velocidade da comunicação, pela comodidade oferecida pela utilização da tecnologia e pela vontade de estar sempre conectado ao mundo cibernético. Com o aumento do uso das novas tecnologias, mídias sociais e redes de comunicação, os cuidados redobram para não permitir que crimes aconteçam. Saiba nesta reportagem quais as principais modalidades desses crimes e como preveni-los. Cada vez mais as pessoas se adaptam às facilidades da internet, seja para estudar, falar com os amigos ou realizar transações bancárias. Os serviços têm até aplicativos que podem ser facilmente baixados nos tablets e celulares. Mas até que ponto existe segurança? Hoje, são cada vez mais frequentes as denúncias relacionadas a crimes tecnológicos. As principais ocorrências são crimes contra a honra, né, de ofensas de uma pessoa a outra, furto mediante fraude ocorrido pela internet, clonagem de cartão, né, geralmente os crimes patrimoniais que envolvam fraude, eles chegam à nossa delegacia. Para evitar ser vítima desses crimes, é importante estar atento aos detalhes. Uma página na internet, por exemplo, pode ser falsa. Às vezes, o próprio erro de português é um sinal. Isso já deve despertar desconfiança da pessoa. Outra coisa, alguns dados que vêm no cabeçalho do e-mail, ele geralmente não corresponde ao que está no corpo do e-mail. Existe uma discreta discrepância entre algumas informações. Às vezes o remetente tem um nome e a pessoa que assina é outro. Então, qualquer sinal de incoerência naquele e-mail, você tem que ficar alerta e não clicar no que eles te pedem. Acessar e-mails também requer muita cautela. É importante revisar o conteúdo e não clicar em links suspeitos. A primeira recomendação é cautela e verificar ao máximo tudo que chega no seu e-mail. O que é muito comum é você receber e-mails com links disfarçados, né? Alguém dizendo para você ver uma foto, ou então uma nota fiscal eletrônica, ou então comprovante de alguma compra que você possivelmente não fez. Então, tudo que for estranho, você não clique. Outro truque comum também está relacionado aos boletos falsos. É importante ficar atento às numerações, elas precisam ser iguais. A forma que a gente mais indica, mais fácil de verificar, é a numeração que vem em cima, próximo ao código de barras, com a numeração do banco ao lado. Se a numeração do banco ao lado não for compatível com a de cima, possivelmente esse boleto ele é fraudado.
A capital paraense sedia a partir de hoje uma série de ações de enfrentamento ao tráfico de pessoas em comemoração à Semana Nacional de Mobilização e ao Dia Mundial de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas. Dados do Ministério da Justiça indicam a região norte como uma das rotas desse tipo de tráfico, que também envia crianças e adolescentes a outros países para a exploração. A programação organizada pela Secretaria de Estado de Justiça e Direitos Humanos se estende até amanhã e conta com palestras, além de uma mobilização no Aeroporto Internacional de Belém e no Terminal Hidroviário, que visa discutir o tema com a população. E você acompanha ainda nesta edição, começam as atividades para as eleições de conselheiros tutelares em Altamira. A segunda reportagem sobre a cadeia produtiva do Dendê no Pará. A Casa das 11 Janelas, Patrimônio Histórico e Cultural de Belém. Voltamos com o Nazaré Notícias, agora falando dos conselhos tutelares. A partir deste ano, as eleições para os conselheiros tutelares acontecerão na mesma data, 4 de outubro, em Altamira, no sudoeste do Pará. Os trabalhos para a eleição já começaram. A primeira eleição para conselheiro tutelar em data unificada em todo o território nacional ocorrerá no dia 4 de outubro deste ano. Em Altamira, a Comissão Eleitoral do Conselho Tutelar realizou ontem as entrevistas aos possíveis candidatos que devem conhecer o Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA, para atuar em defesa dele. A gente já fez uma análise da documentação de todos eles ontem e hoje a gente está aqui, né, fazendo a entrevista individual, para que a gente possa estar conhecendo um por um e quais são os seus desejos, né? E uma das perguntas fundamentais é por que a pessoa quer ser candidato ou candidata a conselheiro tutelar, né? Se é uma missão árdua, se é uma missão difícil, por que ele quer ser, né? Então, a gente começa a partir daí fazendo essas perguntas básicas e do conhecimento geral do que se refere ao Estatuto da Criança e do Adolescente. O Conselho Tutelar tem o papel de garantir a proteção e defesa à integridade física e moral das crianças e adolescentes. No município, são muitos os desafios e inúmeros são os casos de violação do ECA. De conselheira tutelar é um trabalho árduo, né? Um trabalho bonito, né? Gratificante. Tanto é que, graças a Deus, estamos tendo 22 candidatos, né? Isso para a gente é uma satisfação, né? É uma conquista, né? Nossa, quanto lutadores e lutadoras, né, pelo direito da criança e do adolescente. Então, isso faz com que a sociedade seja felizada nesse sentido, né? E ser conselheira é uma das maiores, eu digo assim, lutas, né, pela defesa do direito da criança e do adolescente. Três pessoas são responsáveis por tudo isso, né? Que é a família, é onde a criança nasce, né? O berço, o seio da família, né? O Estado, a sociedade, que primeiro vem a sociedade, depois o Estado, né? Para fazer cumprir essa lei. Então, se esses três estiverem juntos, tiver o conhecimento, né, da grandeza da criança e do adolescente, com certeza não teria nenhuma criança, nenhum adolescente na rua em situação de risco. Desde a implantação do consórcio construtor Belo Monte, nós tivemos situações do aumento de exploração sexual de crianças e adolescentes, de acordo com que os dados estão aí para mostrar. Só que hoje o nosso município, ele necessita urgentemente não só de um conselho que trabalhe, que atua como vem atuando o conselho tutelar, mas sim de outro conselho tutelar. O nosso município, ele grita por um conselho que possa atender a demanda das pessoas, a demanda da população, que são muitos problemas a serem encontrados no nosso município, e com isso, com certeza, se nós tivermos mais um conselho para poder trabalhar em prol da criança e do adolescente na garantia de direitos, com certeza a gente vai desempenhar e fazer um bom trabalho no nosso município. A campanha eleitoral para que os candidatos se apresentem inicia em agosto com debates nas comunidades, igrejas e escolas. A sociedade é responsável por escolher um candidato atuante nessa defesa. Nas comunidades, onde as pessoas, né, chamarem a gente está fazendo aquele calendário de atividade, e os conselheiros e as conselheiras vão lá debater diretamente com a comunidade, né, para que as pessoas possam estar conhecendo e no dia 5 de outubro estar escolhendo um candidato ou uma candidata aí para que possa representar
né, um conselho forte, atuante e competente. O Fundo Ver o Sol, aqui em Belém, abriu inscrições para diversos cursos de capacitação. Tamela Almeida tem mais informações. As inscrições são para diversos cursos de capacitação, entre eles manicure, culinária japonesa e corte e costura. A Fundação oferece também 400 vagas para o curso de informática básica. Os interessados devem comparecer na Fundação Ver o Sol, localizada na Avenida Cipriano Santos, número 40, no horário de 8 ao meio-dia. Eles devem levar toda a sua documentação pessoal e também o comprovante de residência e escolaridade. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. E vamos continuar com a segunda reportagem sobre o dendê no Pará. O cultivo aqui no estado começou em 1965 a partir da experiência pioneira da Superintendência do Desenvolvimento da Amazônia no atual município de Santa Bárbara. O Pará é responsável por 95% da produção nacional de óleo de dendê. Atualmente tem 163 mil hectares plantados e gera 21 mil empregos diretos. No Pará existem 9 grandes empresas responsáveis pelo cultivo, produção e processamento do óleo de dendê. E existe entre elas e os pequenos produtores uma relação de extrema importância. Tanto que aqui no Pará hoje existem 1.250 pequenos produtores que juntos somam 28 mil hectares. A Dempasa foi a pioneira aqui, né? Foi instalado na margem da estrada do Mosqueiro, né? E a Dempasa tem sido uma grande escola de aprendizagem para o cultivo de dendezeiro, né? Hoje nós temos grandes plantios aí, por exemplo, a Agropalma era a maior empresa aí, com quase 50 mil hectares plantados, mas hoje a maior empresa pertence à Vale, aqui, que é a Biopalma, chegando aí a casa dos 60 mil hectares aqui, né? A Petrobras aí tem sua responsabilidade algo em torno de 28 mil hectares. Né? No caso do dendê, é importante que tenha produtores e uma empresa que faça o beneficiamento aí, sabe? Que é a mesma coisa que ocorre com a produção integrada de ovos, de frangos, de suínos lá em Santa Catarina e nos Estados Sulistas. Atualmente, 35 municípios realizam o plantio de dendezeiros no estado, mas o que é produzido aqui é apenas um terço do que é comercializado no Brasil, o que não supre a demanda, fazendo-se necessária a importação de 2/3 do produto. Para atender às necessidades de mercado, é preciso ampliar, dobrar a área de plantio, mas o Pará não possui mais áreas disponíveis. Para isso, seria necessário desmatar. Essas áreas existem aí, mas eu acho que aí envolve muito mais uma questão de competição, entre outras alternativas aí, sabe? E outra dificuldade que nós temos aqui também no caso da expansão do dendezeiro está ligado à falta de mão de obra aqui. Nós temos hoje uma escassez de mão de obra no setor rural, né? O pessoal está... Quer dizer, que houve uma forte migração rural-urbana, né? Aquela operação de colheita do dendê é uma operação, quer dizer, não muito fácil, vamos dizer, que exige pessoas novas, fortes aí, e acho que nós precisamos avançar também nessa colheita. O Brasil gasta cerca de US$450 milhões com a importação do óleo de dendê, 75% para a produção de cosméticos e 25% para o setor alimentício, uma despesa que poderia ser investida em setores essenciais da sociedade. O setor de dendê já proporciona 21 mil empregos diretos aí, fora os indiretos aí, que ligado à indústria de margarina, de sabonetes, etc. Então tem outra parte da cadeia produtiva também, isso é muito importante. Os pequenos produtores eram plantadores de mandioca e hoje, quando você visita essas propriedades, você nota que houve uma melhoria da qualidade de vida dessas populações aí, né, que foram envolvidas no plantio de dendê. Né? E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Na cidade de Paragominas, no Pará, o dia ficará encoberto com possibilidades de chuva fraca. A temperatura mínima será de 23 graus e a máxima de 32.
No município de Barra do Corda, no Maranhão, a quarta-feira deverá ser bastante quente. O tempo ficará aberto sem previsões de chuva. A temperatura mínima fica em 24 graus e a máxima pode chegar a 36. E na capital do Acre, Rio Branco, o tempo será parcialmente nublado, sem possibilidades de chuva. A temperatura mínima fica em 22 graus e a máxima não passa de 33. Você pode sugerir temas para as nossas reportagens e entrevistas pelo WhatsApp 988-14-1491. Neste mês de agosto, Belém sediará o 13º Festival de Ópera. O Teatro da Paz e a Igreja de Santo Alexandre irão receber os espetáculos. Marcos, o Festival de Ópera começa no dia 7 de agosto. E para falar mais sobre isso, está aqui ao meu lado Gilberto Chaves, que é diretor-geral do festival. Obrigada, Gilberto, por conversar conosco. Primeiro, para a gente começar, qual a importância de estar realizando um festival desse novamente aqui na capital? A importância justamente é que ele iniciou em 2002, depois de 100 anos sem atividade regular de ópera no Teatro da Paz. Ou seja, significa uma retomada para o qual esta casa foi feita, que foi para a ópera. Significa a retomada de um esplendor do século XIX, dobrada do século XX. Significa, então, trazer a importância que Belém tinha naquela época de novo para os dias de hoje. Acabar com aquela frase canhestra que nos machuca. Belém já teve. Não, Belém volta a ter um festival de ópera como se faz no mundo inteiro, em termos, evidentemente, pequeno. Se você tem a ideia de que em Nova York, uma cidade que eu vou tomar de exemplo, se faz mais de 350 óperas por ano, não é nos Estados Unidos, é Nova York. Nós aqui fazemos duas, é pouco, mas com qualidade internacional e dando ao nosso público e a esta casa o direito de manter uma tradição que é internacional. Agora, para a edição de 2015, qual é a novidade que a gente vai ter? Duas novidades grandes. Nós já no passado reinvestimos no revival de óperas paraenses. Por quê? Porque nós somos o único estado do norte que, por causa desta casa, por causa da grande tradição do fim do século XIX, que foi a época da borracha, do látex, que deu aqui grandes momentos para essa terra, temos compositores dessa época e compositores que dobraram o século XX. Mas ainda, tivemos o Valdemar Henrique no século XX, mas esses já são músicos mais leves. Os grandes compositores que estudavam na Europa naquela época, que voltaram para cá, foram alguns baluartes dessa época, inclusive amigos do Carlos Gomes, como é o caso do Malcher. Então voltamos a essa linha de valorizar o músico paraense do passado, desconhecido da geração de hoje, inclusive eu não conheço esta ópera que vamos levar, do maestro Arthur Iberê de Lemos, paraense que saiu daqui com 13 anos para Londres, depois voltou para o Rio e se tornou um dos maiores amigos do Villa-Lobos, chegou a ser seu braço direito, e dele vamos levar uma ópera religiosa chamada A Ceia dos Cardeais, de um autor português chamado Júlio Dantas. Essa ópera é muito interessante, se trata realmente de uma ceia de três cardeais numa sala do Vaticano, onde eles conversam sobre a sua juventude antes de entrar no seminário, antes de decidirem a sua vida sacerdotal. E então, como eram muito amigos, cada um confidencia os seus amores e até por causa deles a súbita vocação de servir a Deus. Para muita gente que não sabe, acho que a maioria não sabe, o nosso festival é a única manifestação do estado do Pará que chega na Europa. A revista mais importante de ópera na Europa publica artigos sobre o nosso festival. Agora, Gilberto, daqui a pouquinho é a abertura do festival, né? No dia 7 de agosto. Como é que está a preparação para a apresentação dos espetáculos? Você chegou aqui no teatro hoje e já viu a orquestra ensaiando, não foi? Não foi assim? Então, isso é preparação, mas não é só a orquestra. Há um exército atrás da ópera. Quando você senta numa cadeira do Teatro da Paz, a luz se acende. Você não tem ideia do que está atrás para que isso aconteça. Costureiras trabalhando, cenógrafos trabalhando, carpinteiros, soldadores, coro ensaiando
todos os dias a partir de 7h30 da noite, orquestra ensaiando de manhã, administração totalmente voltada para os processos, para ver se a parte mais difícil do festival, por incrível que pareça, é a administração, tirando todos os escolhos, todos os acidentes que podem acontecer numa produção desse porte. Então, obrigada, Gilberto, pelas suas informações. Então, fica aí uma opção para a população paraense e é importante lembrar que começa no dia 7 de agosto e vai até o dia 19 de setembro. Marcos, é com você. E as óperas seguirão até o dia 19 de setembro e os ingressos estão sendo vendidos na bilheteria do Teatro da Paz. Estão abertas as inscrições para o processo seletivo simplificado para professor substituto do Centro de Ciências Sociais e Educação da Universidade do Estado do Pará. São ofertadas vagas para o cadastro de reserva em diversas áreas do conhecimento e os interessados podem se inscrever até o dia 31 de julho. Não será cobrada a taxa de inscrição. O processo seletivo constará de uma única etapa, subdividida em duas fases. A primeira, realizada no dia 11 de agosto, será composta por uma prova didática, de caráter eliminatório, e a segunda, de caráter classificatório, será o julgamento de títulos. Neste mês tivemos uma polêmica envolvendo a Casa das 11 Janelas e a ocupação de espaços públicos para fins comerciais. Na reportagem especial de hoje, vamos conhecer esse patrimônio histórico. A Casa das 11 Janelas foi construída no século XVIII para ser a residência do senhor de engenho Domingos Bacelar. Depois chegou a ser hospital e teve até funções militares. Atualmente é uma das referências turísticas de Belém. A casa é um marco na história da urbanização de Belém. Foi construída na metade do século XVIII por Domingos da Costa Bacelar, um rico proprietário de engenho de açúcar. Como residência, permaneceu até 1763, quando o governo português adquiriu a casa para instalação do Hospital Real Militar. Na verdade, a Casa das 11 Janelas abriga um importante acervo de arte contemporânea e moderna, não é? E dentro da região norte e nordeste, né, das regiões, você tem a casa como uma referência, não é? Da arte contemporânea, né? Tanto que a gente abriga aqui exposições relevantes, né, de importância nacional, como também mostramos o que há de mais significativo da arte produzida pelos artistas aqui no Pará, não é? O projeto de adaptação foi assinado por Antônio Landi. O prédio recebeu então as características próprias do arquiteto italiano. O hospital foi fechado em 1870, mas a casa continuou com funções militares. Somente em 2001, o governo paraense conseguiu adquirir o prédio como patrimônio do Estado. Eu acho que se resgata a própria memória da cidade, né? Eu acho que a Casa das 11 Janelas se confunde com a história da cidade, não é? É um prédio antigo de traço do Antônio Landi, né? Do arquiteto Antônio Landi, e que foi resgatado no início dos anos 2000, não é? Num processo de revitalização do centro histórico de Belém, não é? E certamente com esse resgate de memória que nos traz até hoje, não é? Hoje, a Casa das 11 Janelas faz parte do Complexo Feliz Lusitânia. Junto com o Forte do Castelo e outros prédios, são ícones do Centro Histórico de Belém. A casa foi um dos primeiros espaços públicos de Belém a abrir a vista para o rio. O espaço possibilita ao público contemplar a realidade amazônica. Visitada por turistas e moradores da capital paraense, a casa é também um espaço de lazer, com restaurante no térreo e espaços expositivos permanentes. Eu
acho que são pontos de lança, né? Assim, tanto o Museu Histórico do Estado do Pará, não é? O Forte do Presépio, a Casa das Onze Janelas, o Museu de Arte Sacra, né? São espaços importantes, né? Para que a cidade ela ocupe novamente e revitalize esse centro histórico, né? Isso é uma coisa que paulatinamente está acontecendo, né? E é importante a gente frisar o quanto foi significativo esse projeto da Secretaria de Cultura de revitalização desses espaços, né? Que agora se tornam espaços culturais, não é? E abertos ao público, fundamentalmente isso, né? Para que a gente possa ter um contato direto com cada um desses locais, não é? Entre as exposições, a preocupação com pessoas deficientes. Obras de inclusão possibilitam a sensibilidade. No espaço cultural, as exposições são temporárias, possibilitando que vários artistas mostrem seu trabalho. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a central de atendimento no número 4006-9211 ou envie mensagens pelo WhatsApp 988-14-1491. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!